A maioria dos brasileiros desconhece as regras da aposentadoria e está distante do debate da reforma da Previdência. Essa afirmação foi divulgada hoje pela Federação Nacional de Previdência Privada e Vida. De acordo com pesquisa da entidade, a população considera que o homem deveria ter direito a se aposentar, em média, aos 58 anos e a mulher aos 53 anos. Mas a mudança que o presidente interino Michel Temer pretende fazer na Previdência vai elevar a idade para as aposentadorias. O governo interino de Michel Temer já anunciou que vai enviar ao Congresso Nacional o projeto de lei para reformar a Previdência e estabelecer uma idade mínima, entre 65 e 70 anos, para as aposentadorias. Hoje, a população se aposenta em média com 54 anos. O principal argumento do governo é que a Previdência não é sustentável. O déficit previsto para este ano é de 125 bilhões de reais. Mas para especialistas, esse argumento é falso, já que a Previdência é sustentável. É uma mentira, né? É uma falácia, né? Porque como a Previdência é o maior item do gasto social, são 7, 8% do PIB, então desde 1988 há uma estratégia de demonizar a Previdência. Além das contribuições obrigatórias das empresas e trabalhadores, a Constituição prevê que a Previdência seja financiada com receitas de impostos federais, como a Contribuição Social sobre o Lucro Líquido, a CSLL, e a Contribuição para o Financiamento da Seguridade Social, COFINS. Eduardo Fagnani afirma, porém, que a conta não fecha, porque o governo dá outros destinos para esses recursos e não o financiamento da Previdência, conforme previsto pela Constituição de 1988. Só que desde 1989, o que aconteceu? A área econômica capturou essas duas fontes de receita e continuou contabilizando as contas da Previdência sem a parte do governo. Então, o que é o déficit? O déficit é a parte do governo que não é contabilizada, como se não fizesse parte das receitas da Previdência Social e da Seguridade Social, contrariando os artigos 194 e 195 da Constituição. A discussão sobre a Previdência Social é um dos temas em debate no 4º Congresso Internacional de Ciências do Trabalho, Meio Ambiente, Direito e Saúde, que acontece até a próxima sexta-feira na Faculdade de Direito da USP. No tempo do Fernando Henrique, a Seguridade Social foi praticamente destruída quando foi revogado o dispositivo da Lei 8.212 de 91, de custeio, que extinguiu o Conselho Nacional de Seguridade Social. Nós estamos vivendo um momento muito grave de ameaças concretas, de retrocesso nos direitos sociais, e acho que nós temos que juntar os nossos saberes e os nossos esforços para resistir a essas ameaças, né? E por isso esse congresso é uma tentativa de fazer isso. O professor Fagnani concorda. A reforma na Previdência Social, além de ser baseada num cálculo equivocado, traz enormes retrocessos aos direitos dos trabalhadores. Um golpe, certo? Nós estamos destruindo a democracia. Hoje o congresso tem 2/3 dos votos. Eles podem mudar a Constituição, não é isso? Então, hoje a situação é muito difícil, quer dizer, cabe à sociedade resistir.